João, a Dell fechou capital em 2013, com o objetivo de se reinventar. Nesses dois anos, como você avalia os resultados e qual foi o reflexo e o impacto disso para o Brasil? A Dell como um todo, ela literalmente se transformou. O fechamento do capital permitiu que se pudesse investir em áreas que são críticas para o negócio e críticas para o mercado, sem ter uma certa amarra dessas empresas que têm capital aberto. Então a gente tem investido muito em processos, em pessoas, em produtos, mostrando um portfólio hoje extremamente avançado, literalmente ligado ao que o mercado precisa hoje, que é independência, que é trabalhar com custo, com performance, novas tecnologias. Então, a Dell realmente deu um salto muito grande nesses dois anos e o Brasil é uma referência, ou seja, nós somos uma das empresas, dos países chaves para a empresa e todo investimento que a gente tem visto também tem refletido no Brasil. É, porque na época um dos objetivos era dar essa mais importância aos mercados emergentes, né? O que foi feito no Brasil em particular? Muito investimento em produto, muito investimento em infraestrutura, investimento em novas áreas, investimento em capital humano, trazendo talentos para a companhia. Eu tenho um pouco mais de 4 anos dentro da companhia e é impressionante a diferença que eu vi na época que eu cheguei e hoje nós estamos. Então, principalmente o portfólio de produtos, quer seja para usuários finais como Enterprise, a gente tem visto um avanço muito significativo, coisa que normalmente não seria possível se você estivesse no modelo tradicional de empresa aberta. Falando agora um pouquinho de tecnologia, como o avanço da computação em nuvem mudou empresas de hardware? Muda radicalmente todo o mercado, não somente as empresas que historicamente vendiam hardware, mas soluções hoje, o modelo que existe não funciona mais. Ou seja, novas tecnologias, novos processos, você tem novos entrantes no mercado desafiando, vamos dizer, empresas estabelecidas em todos os segmentos, quer seja financeiro, entretenimento, automotivo. A gente tem visto vários entrantes desafiando o status quo. Então, hoje é um momento de reinvenção e repensar processos, pessoas e produtos, né? Para que você atenda às demandas do usuário. Hoje, a relação do usuário com qualquer segmento mudou drasticamente. Então, se você não tiver uma maneira diferente de olhar isso, muitas empresas vão deixar de existir ao longo do caminho. Outros dois segmentos que vem mudando bastante é o de servidor e o de storage, principalmente pela orientação a software com SDN. O que a Dell tem feito nesse sentido? Como que vocês observam este mercado? E se as empresas já assimilaram isso? Elas já entenderam dessa importância da orientação para software e já começaram a comprar assim? Eu acho que é um processo, né? A Dell, ela está liderando isso mundialmente, trabalhando com seus grandes parceiros de mercado, porque software realmente vai te dar essa capacidade de você transformar o seu negócio para um modelo que hoje já existe, mas muitas empresas ainda não estão abraçando, né? Você olhando hoje que todo o poder computacional e de armazenamento está indo para dentro do servidor, você tendo uma estrutura de software que te permita ter essa flexibilidade de montar modelos de negócios e de infraestrutura que acompanha o ritmo do negócio é fundamental. Estruturas legacy, que nós chamamos, mais antigas, monolíticas, não conseguem hoje na velocidade e no custo que as empresas precisam para ser competitivas. E a Dell tem abraçado isso, sendo democrática com o tipo de solução que você quer implementar em qualquer segmento, servidores, armazenamento, rede. Ou seja, a gente tem trabalhado com as melhores empresas do mundo, algumas grandes, outras startups, para trazer essa diferença para o cliente e poder montar um novo modelo de negócio que abrace inclusive a questão da nuvem, né? Como você consegue trabalhar com o seu sistema corrente, novas tecnologias integrado de uma forma híbrida e que você consiga mover seus processos de maneira fácil e rápida à medida que o negócio muda. E os bancos já entenderam isso? A gente está no CIAB 2015 e as palestras vêm batendo bastante na tecla que os bancos precisam mudar e trazer as agências do futuro. Eles já entenderam toda essa mudança? Como que os fornecedores estão ajudando os bancos nisso? Que estágio que a gente está hoje? Eu acho que a gente tem excelentes exemplos de alguns bancos trabalhando essa relação com o cliente de uma maneira bem diferente. Então, hoje, o Brasil tem um sistema financeiro muito sólido, até por necessidade, né, nas décadas de 90 e 80, onde você tinha uma inflação muito forte, precisava reagir muito rápido para proteger o dinheiro. Então, os bancos hoje são super avançados nesse sentido. Eu acho que ainda em termos de infraestrutura, de proposta, de solução, tem muito a caminhar. Uma mudança muito grande hoje, a gente só vai na agência em última instância.
É, assim, hoje você praticamente, eu praticamente só vou na agência em última instância. Então isso é uma mudança de comportamento brutal que os bancos entenderam, também estão avançando nesse sentido, mas como é que a infraestrutura vai permitir que você possa fazer mais com o seu cliente? É, eu como uma pessoa de marketing, eu entendo que hoje o marketing é muito mais pessoal do que de larga escala. Então eu quero saber o que, que o banco vai fazer para mim. E a maneira mais fácil é o banco me entender. E esse é um grande potencial para os bancos e qualquer empresa de famoso analytics. Como é que você pega esse volume de dados existentes sobre mim, respeitando a privacidade, mas consiga entender o que eu gosto, o que eu preciso e se antever essa necessidade? Então, eu acho que existe uma série de coisas que os bancos ainda vão começar a trabalhar, mas para tal precisam ter uma infraestrutura que dê essas condições, não para a área de TI, mas para a área de negócios. Ou seja, todas as áreas de produtos dos bancos, as áreas de marketing, como elas vão conseguir criar novos produtos e até subprodutos em cima dessa tecnologia e dessa inteligência. Eu acho que esse é o grande desafio de poder ter essa flexibilidade e mudar a infraestrutura para melhorar os negócios.